Olá, estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. E a gente vai agora até o Palácio do Planalto conversar com o repórter João Pedro Neto, que acompanha toda a movimentação por lá. Oi, João Pedro. Oi, Carla. Olha só, o presidente Michel Temer já está aqui no Palácio do Planalto e como a gente vem falando, ele tem uma longa agenda nessa terça-feira, uma série de compromissos e reuniões durante todo o dia. Ele recebe, tem reuniões aí com os ministros do esporte, Leonardo Pisciani, da ciência, tecnologia, inovações e comunicações, Gilberto Kassab, também recebe prefeitos, empresários e recebe ainda mais de 40 deputados federais parlamentares de diversos partidos da base aliada do governo na Câmara dos Deputados. Essas reuniões elas começam é, agora pela manhã, acontecem durante toda a manhã, seguem durante a tarde, se estendendo até a noite. Bom, oh, Carla, olha só, pelas redes sociais o presidente Michel Temer falou agora pela manhã sobre essa agenda, sobre a agenda dessa terça-feira. O presidente disse que tem o um dia cheio de Reuniões com parlamentares e afirmou que o diálogo é fundamental para a harmonia entre os poderes. O presidente destacou aí que vai receber é, partidos, representantes de todos os partidos da base aliada, de todas as regiões do país, o que, segundo ele, é uma, uma rotina que ele sempre teve. O presidente disse ainda nas redes sociais que é preciso lidar com mais uma denúncia inepta e sem sentido, proposta por uma associação criminosa que quis. Parar o país. O presidente afirma ainda nas redes sociais que o Brasil não será pautado pela irresponsabilidade e falta de compromisso de alguém que se perdeu pelas próprias ambições. É, o presidente afirmou tudo isso nas redes sociais hoje pela manhã. Agora, Carlos, olha só, ontem à noite, também pelas redes sociais, o presidente publicou um vídeo né, nas redes sociais. Falando aí sobre a questão do emprego, ele disse que o, os empregos não param de crescer no país. Ele destacou que mais de 1 milhão e 300 mil pessoas entraram, conseguiram entrar no mercado de trabalho no último trimestre. Ele ressalta ainda que a indústria e a construção civil também voltaram a contratar e que, portanto, mais brasileiros devem conseguir emprego até o final do ano. Vamos ouvir então o que o presidente falou nesse vídeo publicado nas redes sociais. Vamos ouvir. Meus amigos, minhas amigas, eu tenho boas notícias para você. Há mais empregos formais e informais, especialmente daqueles que entraram no mercado de trabalho e, portanto, mais renda para os brasileiros. Quem nos diz isso são os números oficiais do IBGE: mais de 1 milhão e 300 mil pessoas entraram no mercado de trabalho no último trimestre. Vemos, sem dúvida, sinais de retomada consistente da economia. E o melhor é que a indústria e a construção civil voltaram a contratar. Os empregos de qualidade não param de crescer desde o início do ano. Há mais gente sendo contratada com carteira assinada, como mostra o cadastro geral do emprego do Ministério do Trabalho. E aumentarão até o final do ano. Com a entrada em vigor da nova lei trabalhista. Outra coisa boa é que os empregos estão voltando e o valor dos salários está sendo mantido. Houve até, no período de junho a agosto, aumento de 0,92% em relação ao trimestre anterior. Comparando os números de hoje com o mesmo período de 2016, houve aumento expressivo de 2,7% no valor dos salários, ou seja, as famílias poderão continuar a consumir mais e mais, e isso estimula o crescimento da economia, gerando mais e mais empregos. É claro que ainda temos muito a conquistar. Precisamos buscar os milhões de empregos perdidos desde 2015. Temos certeza de que estamos no caminho certo e seguiremos em frente, sempre na direção de melhorar o bem-estar dos brasileiros. Muito obrigado. As despesas no orçamento deste ano foram ampliadas em 9 bilhões e milhões de reais. A portaria foi publicada no Diário Oficial da União de hoje. Segundo o Ministério do Planejamento, a ampliação se deve à necessidade de atendimento de diversas despesas administrativas, inclusive programações que compõem o Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC. E o governo volta a emitir títulos da dívida externa em dólares. Os papéis terão vencimento em 2028. Na mesma operação, o Tesouro Nacional também Irá recomprar títulos que estão no mercado. Esse tipo de medida possibilita identificar a tendência do custo de captação do governo e das empresas brasileiras no exterior com a melhora dos indicadores econômicos. A última operação do tipo foi realizada em março deste ano. Bandeira vermelha de energia elétrica em outubro. A falta de chuvas fez com que o nível dos reservatórios brasileiros ficasse abaixo do esperado. A cor da bandeira tarifária depende do custo de acionamento das usinas termelétricas, que são ligadas para suprir a queda da geração das hidrelétricas. Na casa de Angélica não faltam aparelhos eletrônicos. Tem panela elétrica, é, três televisores e os, as crianças têm joguinho, é, tem uma geladeira que eu acho que eu também é uma geladeira mais antiga, que ela está ainda no, no uso e eu acho que ela também consome um pouco mais de energia. Tanta coisa ligada na tomada gera um custo. Angélica conta que por mês gasta cerca de 300 reais com a conta de luz, valor que pesa no orçamento mensal da família. Ela, que mora com marido e três filhos, até tenta gastar menos energia, mas a tarefa não tem sido fácil. É difícil, a gente sabe que controlar... É, menino no banho, fica toda hora falando, sai do banho logo, não demora muito. E entrar e sair do quarto, dos lugares, sem apagar a luz, isso aí é uma constante, eu tenho que estar sempre falando. Para ajudar a dona de casa na missão de economizar energia, consultamos Maurício, coordenador do curso de Engenharia Elétrica de um centro universitário em Brasília. Ele deu algumas dicas. Uma coisa que deve estar muito atenta é a questão do funcionamento da geladeira. Que, principalmente se for um, um aparelho mais antigo, as borrachas de vedação da porta tem que ser trocadas. O ideal é que elas sejam trocadas a cada dois ou três anos, mesmo que não se percebam os rasgos porque se, ela, se a porta da geladeira não está bem vedada a geladeira vai funcionar ao longo do dia muito mais do que o necessário e é um consumo de energia que a gente não percebe que está acontecendo. Maurício também chamou a atenção para os aparelhos elétricos que ficam ligados, mesmo sem uso. Aparelhos que não vão ser usados por um longo período, como um aparelho de DVD ou um, uh, outros equipamentos desse tipo, se não vão ser utilizados, devem ser retirados da tomada quando eles estão conectados, mesmo que desligados, mais conectados, eles estão na verdade ligados esperando um sinal do controle remoto. Isso tem um consumo de energia que é pequeno, mas é diário. É o dia todo e ao longo do ano vai se acumulando, representa um custo para a família e não vai trazer prazer nenhum. E o combate ao desperdício deve ser intensificado a partir de agora. Isso porque a situação dos reservatórios das usinas hidrelétricas chegou a níveis preocupantes. Com a falta de chuva, vem a necessidade de se usar mais as termoelétricas, o que deixa o custo da geração de energia no país mais alto. O sistema de bandeiras tarifárias indica aos consumidores o custo real da geração de energia no país. Em junho, a bandeira tarifária era verde, que não tem adicional. Em julho, mudou para amarela, que tem custo extra de R$ 2,00 a cada 100 kWh. Em agosto, foi para vermelha, patamarum, com um acréscimo de R$ 3,00. Em setembro voltou para a amarela e agora vai para a vermelha patamar 2 com um aumento de R$ 3,50. Com um novo ajuste, a Agência Nacional de Energia Elétrica alerta que os consumidores devem usar a energia de maneira consciente para evitar desperdícios. A energia está escassa, a geração hidrelétrica que é a mais barata está... É escassa a água no reservatório, a dificuldade, a limitação dessa geração com base em fonte hidrelétrica. Portanto, tem que acionar a térmica, que via de regra são preços mais altos. Então, o consumidor está recebendo o sinal por intermédio da bandeira que a energia está custando cara. Aí é a oportunidade do consumidor reagir e consumir de maneira consciente, não desperdiçar energia elétrica. É isso aí. Bem, nós ficamos por aqui e você pode rever as reportagens no YouTube. E toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.